Verão. Outono. Ar. Nuvens. Arco-íris. Furacão.
Fogo. Chuva.
terra. Vulcão. Mamãe é uma roseira que o papai colheu. Eu sou um botão
roseira deu. Mosquindolele, mosquindolele, lá, mosquindolele, não sou eu que caio lá. Mosquindolele, mosquindolele, lá, mosquindolele, não sou eu que caio lá. Mamãe é uma roseira que o papai colheu. Eu sou um botãozinho que a roseira deu. Mosquindolele, mosquindolele, lá, mosquindolele, não sou eu que caio lá. Mosquindolele, mosquindolele, lá, mosquindolele, não sou eu que caio lá. Onde vai, morena, onde vai assim? Vou colher as flores lá no seu jardim. Já colhi as flores pra mandar vender. A que for mais bela ficará pra você ver. Seu jardim tem tantas flores, não sei qual escolherei. A que for mais perfumada, esta sim escolherei. Onde vai, morena, onde vai assim? Vou colher as flores lá no seu jardim. Já colhi as flores pra mandar vender. A que for mais bela ficará pra você ver. Seu jardim tem tantas flores, não sei qual escolherei. A que for mais perfumada, esta sim escolherei.
água. Sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo. Eu sou jacaré boiô. Eu sou jacaré boiô. Sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo. Eu sou jacaré boiô. Eu sou jacaré boiô. Sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, jacaré.
Inverno. Primavera. Você é parte essencial do processo de aprendizagem de seu filho. Bebê Mais foi cuidadosamente elaborado para que crianças e pais se divirtam juntos, partilhando momentos especiais de convivência e interação. O ponto de partida de Bebê Mais é a constatação de que os primeiros anos são decisivos para o desenvolvimento intelectual e emocional da criança. Assim, o vídeo traz imagens e sons que estimulam a curiosidade e introduzem novos conceitos, sempre reforçando a autoconfiança e a alegria de
de conhecer o mundo. Essa viagem será ainda mais rica se você participar dela. É fácil, basta usar sua intuição e afeto. Reserve um tempo só para assistir a fita, preparando um ambiente gostoso e confortável para você e seu filho. Coloque-o no colo ou sentado ao seu lado e descreva o que está sendo mostrado. Lembre-se de usar frases simples e claras, como por exemplo: veja o trem, a bola é redonda. Ah, olha o bebê, o macaquinho sorriu. E assim por diante. Acompanhe as músicas cantando junto e batendo palmas e estimule a criança a fazer o mesmo. Ao assistir ao vídeo com seu filho, você está demonstrando interesse por ele, participando de sua intimidade e ajudando-o a crescer. Para você, será uma experiência inesquecível. Para ele, uma dádiva de amor e ternura que continuará ecoando por toda a vida. Para maiores informações, visite nosso site www.bebemais.com.